Que bolinho delicioso! Foi você que fez na escola, não foi, amor? Você cozinhou o bolinho, não foi? Hum? Não foi coisa linda. Cabelo assanhado que mamãe não pediu ainda. Chegou da escola, mamãe deu um banho, vestiu 3 casacos, 2 calças e agora ela tá comendo o bolinho que ela fez na festinha da escola. Não é pra botar o carregador do celular, não. Não é, amor? Tá gostoso, tá? Delícia. Hum.